Senhoras e senhores, boa tarde. A Universidade Federal Rural de Pernambuco, UFRPE, inicia neste momento a solenidade de colação de grau unificada dos concluintes dos cursos de graduação, modalidade presencial da unidade sede, Campus Dois Irmãos e unidades acadêmicas de Serra Talhada e Cabo de Santo Agostinho, referente ao período letivo excepcional 2020.4, e dos cursos da modalidade à distância, da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, correspondente ao segundo semestre de 2020. Para presidir esta solenidade e compor a mesa diretora, convida-se o reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, professor Marcelo Brito Carneiro Leão. Em seguida, as demais autoridades. A Pró-Reitora de Ensino de Graduação, professora Maria do Socorro de Lima Oliveira. A diretora-geral e acadêmica da Unidade Acadêmica de Serra Talhada, UAST, professora Ellen Karine Diniz Viegas. O diretor-geral e acadêmico da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, UAEDETEC, professor Jorge da Silva Correia Neto. E o diretor-geral e acadêmico da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, UACSA, professor Marcos César Santos Oriá. As autoridades devem se acomodar, por gentileza. A UFRPE informa que está cumprindo os protocolos sanitários estabelecidos pela Organização Mundial da Saúde, do Comitê Covid-UFRPE e da Secretaria de Saúde do Estado de Pernambuco. Entre os protocolos estão o controle do uso de máscara para todos os participantes, a utilização do equipamento que afere a temperatura do corpo de todos os presentes, a utilização do álcool em gel em todos os presentes, sinalização que informa o distanciamento das pessoas, incluindo reservas de cadeiras. Todos os microfones estão higienizados. Durante a cerimônia, após o uso dos microfones, será realizada a limpeza dos mesmos com álcool 70. O Salão Nobre está limpo e higienizado, com produtos de limpeza adequados. E em sua entrada oficial, encontra-se o tapete sanitizante.
A Universidade Federal Rural de Pernambuco agradece a presença remota dos servidores, professores e técnicos em educação, formandos, familiares e convidados em geral. Sejam todas e todos bem-vindas e bem-vindos. De forma remota ou presencial, sejam muito bem-vindos a esta cerimônia. Convida-se neste momento o reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, para declarar a abertura desta sessão solene. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde a todas e todos. Declaro a abertura da sessão solene de colação de grau unificada dos concluintes dos cursos de graduação, modalidade presencial da unidade sede Campus Dois Irmãos e das unidades acadêmicas de Serra Talhada e Cabo de Santo Agostinho, referente ao período letivo excepcional 2020.4 e dos cursos da modalidade à distância da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, correspondente ao segundo semestre de 2020. Convidam-se todos que estão na diretoria, em posição de reverência, para ouvirem a execução do Hino Nacional Brasileiro e, em seguida, o hino da Universidade Federal Rural de Pernambuco. As margens plácidas, povo heróico, brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, de um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido colosso. Se em teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminada ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil.
Brasil de amor eterno seja símbolo do lábaro que ostentas estrelado. Mendigo verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta. Nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse solo és mãe gentil, pátria amada Brasil. Salve tu, ó rural, que abraças este vasto Nordeste em missão. Gente heróica, tuas luzes aclaram, desde o mar pelo agreste ao sertão. Alma master fecunda que espalhas, nobres filhos tão grande extensão. O teu nome honraremos na vida, na ciência, trabalho e ação. Salve tu, ó rural, que abraças este vasto Nordeste em missão. Gente heróica, tuas luzes aclaram, desde o mar, pelo agreste ao sertão. Construímos a pátria e buscamos as riquezas do solo explorar. Cariri, São Francisco, Araripe, para sempre abundância nos dá. Salve tu, ó rural, que abraças este vasto Nordeste em missão. Gente heróica, tuas luzes aclaram, desde o mar, pelo agreste ao sertão. Se um dia hesitantes na vida, a saudade de te acordar, há de ser tua amada lembrança, que pra frente nos há de guiar. Salve tu, ó rural, que abraças este vasto Nordeste em missão. Gente heróica, tuas luzes aclaram, desde o mar, pelo agreste ao sertão. Os homenageados que estão assistindo à solenidade pelo canal da UFRPE devem preencher o formulário online de confirmação de presença, que está disponível no chat. É por meio dessa confirmação que será gerado o relatório de presença e seguirá à Secretaria-Geral dos Conselhos Superiores para emissão da declaração. Para oferecer melhor condição de acessibilidade de comunicação às pessoas surdas, a UFRPE dispõe de profissionais, tradutores e intérpretes da Língua Brasileira de Sinais, Libras. Neste instante, procede-se a chamada dos nomes dos cursos de graduação da Universidade Federal Rural de Pernambuco, que apresentam estudantes aptos a receberem o grau referente à conclusão dos cursos presenciais de graduação, PLE 2020.2004, e cursos da modalidade à distância, referente ao segundo semestre do ano de 2020. Cursos de bacharelados: Administração Sede, Administração Unidade Acadêmica de Serra Talhada, Administração Pública da Unidade Acadêmica de Educação à Distância, Agronomia Sede, Agronomia UAST, Ciência da Computação, SEDE, Ciências Biológicas, SEDE, Ciências Biológicas, UAST, Ciências do Consumo, SEDE, Ciências Econômicas, SEDE, Ciências Econômicas, UAST, Ciências Sociais, SEDE, Economia Doméstica, SEDE, Engenharia Agrícola e Ambiental, SEDE, Engenharia de Materiais, Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho,
Engenharia de Pesca, SEDE, Engenharia de Pesca, UASTE, Engenharia Elétrica, UAXA, Engenharia Florestal, SEDE, Engenharia Mecânica, UAXA, Gastronomia, SEDE, Medicina Veterinária, SEDE, Sistemas de Informação, SEDE, Sistemas de Informação, UAEDETEC, Sistemas de Informação, UASTE, Zootecnia, SEDE, Isotecnia, UASTE. Neste momento, faremos a leitura dos nomes dos cursos de licenciatura. Artes Visuais, UAEDETEC, Ciências Agrícolas, SEDE, Ciências Biológicas, SEDE, Computação, UAEDETEC, Educação Física, SEDE, Física, SEDE, Física, Unidade Acadêmica de Educação à Distância, História, SEDE, História, Unidade Acadêmica de Educação à Distância, Letras, SEDE, Letras, Unidade Acadêmica de Educação à Distância, Letras, UASTE, Unidade Acadêmica de Serra Talhada, Matemática, SEDE, Pedagogia, SEDE, Pedagogia, Unidade Acadêmica de Serra Talhada, Química, SEDE e Química, UASTE. Com muita honra e respeito, a Universidade Federal Rural de Pernambuco faz a projeção no telão dos nomes dos dirigentes gerais e acadêmicos e coordenadores gerais dos cursos de graduação, das unidades acadêmicas e diretores dos departamentos acadêmicos da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Com muita honra e alegria, a UFRPE apresenta
e faz a projeção dos nomes dos coordenadores de cursos e dos homenageados nas categorias de paraninfos e paraninfas, patronos e patronesses, servidores e servidoras técnicas, tutores e tutoras, professores, também servidores, e funcionários e funcionários terceirizados. Ocasião em que a nossa instituição parabeniza todos os congratulados pela bela e justa homenagem por meio de seus formandos.
mais uma vez a Universidade Federal Rural de Pernambuco, parabenizados pela bela e justa homenagem. Neste momento, convida-se o formando e orador Antônio Douglas Ferreira da Silva, do curso de Licenciatura em Física, modalidade à distância, que, em nome de todos os formandos, proferirá o seu discurso, apresentado por meio de vídeo. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer pelo privilégio do seu orador, de todos os nossos formantes. Aqui quem fala é um aluno, hoje graduado, não é? Antônio Douglas. Sou do Polo Limoeiro e hoje estou tendo a honra de falar com todos vocês uma mensagem. Mas antes de falar esse discurso e mensagem, eu gostaria de homenagear uma pessoa que infelizmente nos deixou recentemente por conta da Covid-19. Um aluno como nós, que teve as mesmas dificuldades, experiências e que infelizmente nos deixou recentemente. Ele é do Polo de Camaçari. Ele fazia licenciatura em artes visuais com ênfase em digital. Seu nome era Delto Cassias Félix dos Santos. Entre todos nós aqui que estamos se formando, aqui está a nossa homenagem para esse sincero aluno, que não fosse esse vírus, ele hoje estaria nos formando. Seja lá onde ele estiver, ele está hoje aqui com nós, torcendo por cada um dos seus colegas, com quem ele teve experiências, com quem ele passou uma grande parte do seu tempo. Ele está lá de cima torcendo por todos vocês, beleza? Agora, voltando ao discurso, gostaria de falar o seguinte. Durante nossos tempos na universidade, na nossa graduação, passamos por maus um bocado, como a gente teve aquele choque de ensino médio e faculdade, não é verdade? Aquele choque que a gente pensava que era um, mas na verdade era outro. Mas essa experiência no dia a dia nos fez crescer e nos desenvolver. Que a gente estava lá na sala de aula, aprendendo mais, adquirindo mais conhecimento. Muitos fazem licenciatura, bacharelado, mas sempre em busca de mais conhecimento para se dar bem no mercado de trabalho ou nas futuras conquistas. Hoje, cada um de nós estamos conseguindo nossa primeira graduação, ou segunda e terceira, seja lá como for. Mas é uma conquista. Cada um está conseguindo sua primeira conquista hoje. Outros podem ser segunda e terceiras. Mas hoje nós estamos mais maturos porque nós temos mais conhecimento e vamos levar isso para a vida toda. Como diria aquele senhor que foi ex-presidente da África do Sul, Nelson Mandela, a educação é a arma mais poderosa que você pode ter, para usar, para mudar o nosso mundo. Então, o conhecimento é tudo. Hoje, estamos cada um se formando, nos graduando, seja lá qual for a disciplina ou a área que você esteja atuando. Mas hoje você já é uma outra pessoa, você é um graduado. E essa é nossa homenagem a você, que passou durante esses 4 anos da sua vida com experiências, tendo estresse, né? Que todo mundo passa aquele estresse. E hoje estamos concluindo tudo que a gente batalhou. Corremos atrás, lutamos, estudamos, quebramos a cabeça. Mas hoje estamos sendo finalmente graduados. Hoje é a nossa formatura. Hoje vamos receber o tão sonhado certificado. Somos poucos daqueles tantos que começaram a turma. Começaram a turma com 40, 50 e poucos estão se formando. Muitos desistem pelo caminho. Porque, não quero dizer isso ou aquilo, mas muitos são fracos, não aguentam o tranco. E vocês que chegaram até aqui, mesmo atrasado ou não, você é um guerreiro. Tá me entendendo? Gostaria de parabenizar todos, de todos os polos, os presenciais, os EAD, os técnicos. Todos vocês são guerreiros e merecem todo o merecimento dessa graduação. Eu, você, todos somos merecidos. Gostaria de agradecer a todos os professores que teve a paciência de nos ensinar, de passar seus conhecimentos. Agradecer a todos os tutores presenciais e não presenciais que estiveram lá sempre nos ajudando, sempre estando lá com a gente. Também gostaria de agradecer esse menino aí que se foi, Delton, que
seja lá onde ele esteja, ele está torcendo por nós. Delton, você também é um formado. Tá certo? E a todos vocês, parabéns. Parabéns a todos e que venha mais conquista pela frente. Parabéns, senhores graduados. A Universidade Federal Rural de Pernambuco parabeniza o orador Antônio Douglas e agradece o seu pronunciamento. Convida-se a paraninfa do curso de Licenciatura em Química da Unidade Acadêmica de Serra Talhada, professora Cíntia Beatriz de Oliveira, que neste ato está representando todos os homenageados indicados pelos formandos dos cursos de graduação, modalidades presencial e à distância, para proferir o seu discurso por meio do vídeo também, que será exibido pelo telão. Boa tarde a todos e a todas. Eu saúdo o professor Marcelo Brito Carneiro Leão, reitor da UFRPE, e em nome dele eu saúdo aos demais componentes da mesa. E saúdo agora, de maneira toda especial, a vocês, queridos formandos, aos seus familiares e amigos, a todos os docentes, técnicos e discentes da UFRPE. Sinto-me honrada por estar aqui neste momento representando todos os paraninfos dos cursos de graduação da UFRPE, ou seja, da UFRPE sede, da Unidade Acadêmica de Serra Talhada, UASH, da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, UACSA, e da Educação à Distância, UAEDTEC. Confesso que por muitos anos eu me imaginei vivenciando esse momento. Eu preparei três pensamentos para partilhar com vocês. Primeiro, de maneira alguma se sintam tristes ou desanimados por não estarmos reunidos aqui presencialmente, porque o mais importante é que o objetivo de vocês foi alcançado, o alvo foi atingido. Apesar de todas as dificuldades, vocês são vitoriosos, estão conquistando hoje, nesse momento, finalizando a graduação. E por falar em dificuldades, o segundo pensamento. Nunca lamentem pelas dificuldades, pelos sofrimentos que vocês passaram e nem desejem que eles nunca tivessem acontecido, porque isso fez de vocês pessoas melhores, fez de vocês aquilo que vocês são hoje e fez com que vocês tenham as escolhas que vocês têm hoje. E se de alguma maneira hipotética fosse possível que vocês se esquecessem de todas as dificuldades que vocês passaram aqui na UFRPE durante a graduação, vocês também se esqueceriam daquelas pessoas que estiveram ao lado de vocês, seus professores, colegas, amigos, familiares, que estiveram ali naqueles momentos difíceis, fortalecendo, sustentando, encorajando. E isso fez com que vocês crescessem, porque nós levamos dentro de cada um de nós um pedacinho daquelas pessoas que passaram pela nossa vida, principalmente aquelas que passaram por nós nos momentos mais difíceis, nos momentos mais críticos. Segundo pensamento. Não, terceiro pensamento. Por mais que vocês façam outros cursos, por mais que vocês obtenham outros diplomas, outros títulos, nunca permitam que o orgulho domine em seus corações. John Stott afirmava que não há obstáculo maior ao conhecimento do que o orgulho e nenhuma necessidade mais essencial do que a humildade. Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Procure viver uma vida cultivando a humildade para que tenha uma vida plena, cheia de alegria, cheia de paz. E eu desejo que vocês levem dentro de vocês um pedacinho de cada um de nós, professores, técnicos, amigos que passaram esses anos com vocês, porque certamente nós levaremos um pedacinho de cada um de vocês nos nossos corações também. Desejo que o Deus Eterno reine em suas vidas e meus parabéns. Em nome da Universidade Federal Rural de Pernambuco, agradecemos o pronunciamento da professora Cíntia Beatriz de Oliveira.
Inicia-se neste momento a apresentação dos vídeos com os formandos juramentistas do curso de bacharelado para proferirem os juramentos representando o seu respectivo curso. Em seguida, o magnífico reitor outorga a concessão dos graus correspondentes. Bacharelado em Administração, juramentista Mirela Patrícia Bonfim Neves. Bacharelado em Administração Pública, Joelândia Maria Cavalcante. Bacharelado em Agronomia, Tainá Ellen de Araújo. Bacharelado em Ciência da Computação, Samanta Milena Costa Garcia. Bacharelado em Ciências Biológicas, Amanda Letícia Florentino Mandu Bezerra. Bacharelado em Ciências do Consumo, Rafael Augusto da Silva Ferreira. Bacharelado em Ciências Econômicas, Emerson Salles da Silva. Bacharelado em Ciências Sociais, Lindinaldo do Espírito Santo. Bacharelado em Economia Doméstica, Jorge Luiz dos Santos Monteiro Bispo. Bacharelado em Engenharia Agrícola e Ambiental, Talita Xavier Gouveia. Bacharelado em Engenharia de Materiais, Renata Arcelino da Silva. Bacharelado em Engenharia de Pesca, Vitória Sincorá Xavier. Bacharelado em Engenharia Florestal, Débora Assunção do Nascimento. Bacharelado em Gastronomia, Carla Viviane Santos Silva. Bacharelado em Medicina Veterinária, Caio Alves da Costa. Bacharelado em Sistemas de Informação, Wanderson Rodrigues Marques. Bacharelado em Zootecnia, Kaique Renan da Silva Salvador. Senhoras e senhores, o reitor da UFRPE, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, no uso de suas atribuições, concederá o grau aos formandos dos cursos de bacharelado. Eu, Marcelo Brito Carneiro Leão, reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no uso de minhas atribuições estatutárias, concedo-vos o grau de bacharel e bacharela em administração, bacharel e bacharela em administração pública, bacharel e bacharela em agronomia, bacharel e bacharela em ciência da computação, bacharel e bacharela em ciências biológicas, bacharel e bacharela em ciências do consumo, bacharel e bacharela em ciências econômicas, bacharel e bacharela em ciências sociais, bacharel e bacharela em economia doméstica, bacharel e bacharela em engenharia agrícola e ambiental, bacharel e bacharela em engenharia de materiais, bacharel e bacharela em engenharia de pesca, bacharel e bacharela em engenharia florestal, bacharel e bacharela em gastronomia, bacharel e bacharela em medicina veterinária, bacharel e bacharela em sistemas da informação e bacharel e bacharela em zootecnia. Parabéns aos mais novos bacharéis formados pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Neste momento, serão apresentados os vídeos dos juramentistas dos cursos de bacharelados para que eles possam representar os seus colegas. Prometo dignificar minha profissão e, consciente de minhas responsabilidades legais, observar o Código de Ética, objetivando o aperfeiçoamento da ciência da administração, o desenvolvimento das instituições e a grandeza do... Prometo dignificar minha profissão
e consciente de minhas responsabilidades legais, observar o código de ética, contribuindo. Neste momento, serão exibidos os vídeos dos alunos, os formandos de todos os cursos de bacharelado. Prometo dignificar minha profissão e, consciente de minhas responsabilidades legais, observar o código de ética, objetivando o aperfeiçoamento da ciência da administração, o desenvolvimento das instituições e a grandeza do homem e da pátria. Prometo dignificar minha profissão e, consciente de minhas responsabilidades legais, observar o código de ética, contribuindo para o aperfeiçoamento das ciências administrativas e da administração pública, fortalecendo os princípios constitucionais brasileiros, a melhoria da qualidade do gasto público, a democratização do processo decisório, a prestação de contas à sociedade e o fomento do controle social. Prometo, em nome de Deus, no exercício da profissão de engenheira agrônoma, só executar atos ditados pela consciência do meu dever, honrar os ensinamentos que recebi, a confiança dos meus concidadãos e fazer o que a mim couber pela grandeza do Brasil. Prometo que no exercício profissional como bacharel em ciência da computação, serei fiel aos preceitos da honra e da ciência, promovendo o uso e o desenvolvimento da informática em benefício do cidadão e da sociedade. Juro, no exercício da profissão de cientista do consumo, atuar na produção de conhecimento e desenvolvimento de ações de intervenção com perspectiva crítica e criativa, que favoreçam a promoção de relações sociais e de comportamento em prol de um sistema de consumo justo, ético, democrático e sustentável. Juro e prometo, pela minha fé e pela minha honra, dedicar meu empenho no exercício de minha profissão, na aplicação da ciência, de maneira racional, fazendo dela um instrumento atuante no processo de integração social e elevação da criatura humana. Assim sendo, estarei em paz comigo e com Deus. Prometo, no exercício da profissão de sociólogo, atuar com justiça, seguindo honradamente a ética da minha formação. Prometo, no exercício da profissão de economista doméstico, respeitar as leis do país, contribuir para o bem-estar da família, elevando seu nível de vida através da orientação consciente, fundamentada no respeito à dignidade humana.
exercer minha profissão com compromissos morais, éticos e preservacionistas, desenvolvendo a relação harmoniosa entre homem e natureza, pelo bem da coletividade, resguardando e zelando pelos recursos naturais e bens ambientais em prol do desenvolvimento sustentável. Assim eu juro. Juro que, no cumprimento do meu dever de engenheiro, não me deixarei cegar pelo brilho da tecnologia, de forma a não me esquecer de que trabalharei eticamente, utilizando a máquina de modo racional para o bem do homem. Respeitarei a natureza, projetando e construindo equipamentos que contribuam para o desenvolvimento sustentável, além de colocar todo o meu conhecimento científico a serviço do conforto e do desenvolvimento da humanidade. Prometo exercer com elevado padrão ético e dignidade a profissão de engenheiro de pesca. E nesse sentido, buscarei sempre a harmonia entre as exigências humanas e o respeito à natureza, sobretudo no que tange à preservação e uso racional dos ecossistemas aquáticos. Prometo, no exercício da profissão de engenheiro florestal, exercer o esforço do meu trabalho em benefício do homem, respeitando a natureza, evitando destruir o equilíbrio ecológico, e colocarei todo o meu conhecimento científico a serviço do bem-estar e do desenvolvimento da humanidade. Da minha fé, ao exercer a profissão de bacharel em gastronomia, juro dedicar minhas atividades profissionais com honra e ética, empregando conhecimentos técnicos e científicos a serviço da arte e ciência, e tudo fazer para a grandeza da minha profissão. Sob a proteção de Deus, prometo que, no exercício da medicina veterinária, cumprirei os dispositivos legais e normativos, com especial atenção ao código de ética, sempre buscando uma harmonização perfeita entre ciência e arte, para tanto aplicando os conhecimentos científicos em benefício da prevenção e cura de doenças animais, tendo como objetivo o homem. E prometo tudo isso fazer com o máximo respeito à ordem pública e aos bons costumes, mantendo o mais estrito segredo profissional das informações de qualquer ordem que, como profissional, tenha eu visto, ouvido ou lido em qualquer circunstância em que esteja exercendo a profissão. Assim o prometo. Juro que, no meu dever de bacharel em sistemas de informação, empregarei a ciência com ética e dignidade, respeito e dinamismo, participando com empenho nos grandes e pequenos feitos. Prometo não me deixar cegar pelo brilho excessivo da tecnologia, nem esquecer que trabalho para o bem do homem, não da máquina. Comprometo-me perante a comunidade a aceitar os desafios lançados pela carreira que abraço, fazendo deles os degraus para o meu crescimento profissional e humano. Esta é a minha vontade, este é o meu juramento. Prometo, em nome de Deus, exercer a profissão de zootecnista, obedecendo aos ditames da razão, da consciência e da lei, honrar os ensinamentos que recebi, não poupando esforço para ajudar a aplicação de técnicas adequadas e racionais que visem sempre a grandeza do Brasil. Prometo, em nome de Deus, no exercício da profissão de engenheira agrônoma, só executar atos ditados pela consciência do meu dever,
honrar os ensinamentos que recebi, a confiança dos meus concidadãos e fazer o que a mim couber pela grandeza do Brasil. A UFRPE parabeniza todos os concluintes dos cursos de bacharelado. Uma salva de palmas para todos os nossos concluintes. E neste momento, faremos a leitura dos nomes de todos os juramentistas dos cursos de licenciatura. E em seguida, eles irão apresentar o juramento por meio de vídeos. E irão proferir seus juramentos representando o seu respectivo curso. Em seguida, após o vídeo, o magnífico reitor fará a outorga da concessão dos graus. Licenciatura em Artes Visuais, Paulo Sérgio Farias Guimarães. Licenciatura em Ciências Agrícolas, Maísa Queiroz Pinto. Licenciatura em Ciências Biológicas, Isabela Lemos Gomes. Licenciatura em Computação, Maria José Sobral Silva. Licenciatura em Educação Física, Ângela Souza Pantaleão de Sena. Licenciatura em Física, Cláudio Barbosa da Silva Júnior. Licenciatura em História, Ana Francisca de Lima Alves. Licenciatura em Letras, Maria Luísa Florentino dos Santos. Licenciatura em Matemática, Patrick Gomes de Queiroz. Licenciatura em Pedagogia, Dejanete Maria de Freitas. E licenciatura em Química, Ana Paula Oliveira de Aquino. Neste momento, os vídeos serão exibidos dos juramentistas dos cursos de licenciatura. Prometo que no exercício de minha profissão e consciente de minhas responsabilidades profissionais, cumprirei e farei cumprir com ética e competência as atividades e responsabilidades atribuídas aos artes educadores. Prometo buscar o aperfeiçoamento contínuo de minhas habilidades e conhecimentos artísticos. Prometo investir na disseminação das artes e mediar o processo de aprendizagem visual. Prometo respeitar as diferenças inerentes às diversas expressões e manifestações artísticas e culturais, em busca do engrandecimento da arte, da educação e da cultura do meu país e do mundo. Juro, no exercício da profissão de licenciado em Ciências Agrícolas, desempenhar com o máximo de meu potencial uma educação agrícola que atenda às necessidades da comunidade rural, visando ao engrandecimento da agropecuária no país. Prometo, no desempenho da minha profissão, fazer uso das competências e habilidades do licenciado em Ciências Biológicas para mediar o acesso público ao conhecimento científico historicamente construído, em favor da formação de cidadãos críticos e reflexivos, da emancipação humana e da sustentabilidade socioambiental. Prometo que, no exercício da minha profissão, serei fiel aos preceitos da ética e da ciência, promovendo o uso e o desenvolvimento da informática em benefício do processo educativo e da sociedade. Prometo, no exercício da licenciatura em Educação Física, cumprir com fidelidade o dever de educar sem distinção étnico-racial, de gênero, de crença ou de classe social, pautando minhas ações nos princípios da honestidade e justiça, jamais atentando contra a dignidade humana. Juro, no cumprimento do meu dever de licenciado em Física, empregar a ciência com ética e respeito à natureza e aos seres humanos, contribuindo para a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Comprometo-me perante a comunidade, aceitar o desafio de trabalhar pela melhoria da educação, promovendo o letramento científico na formação plena dos estudantes e a divulgação do conhecimento científico na sociedade. Este é meu juramento. Prometo praticar profissionalmente
a docência em história com ética, contribuindo para o desenvolvimento intelectual, político e humano do discente, atuando em defesa da ética, dos direitos humanos, do respeito às diversidades sociais e culturais, lutando pelo acesso irrestrito a uma educação conscientizadora, a preservação do patrimônio histórico e a elaboração da memória social e, sobretudo, a construção de uma sociedade democrática mais igualitária, na qual prevaleça a justiça social. Juro, como professora da área de linguagem, ser um agente por excelência, de uma formação produtiva e de qualidade, que leve em conta as exigências que permitem ao indivíduo, meu futuro aluno, exercer plenamente a sua cidadania. Partilhando com espírito crítico todos os bens tecnológicos e culturais à disposição do ser humano moderno. E sem perder de vista a importância da contribuição dos mais diferentes segmentos sociais. Prometo, em nome de Deus, no exercício da profissão de licenciado em matemática, fazer cumprir os meus direitos e deveres funcionais e humanos. E tudo fazer para a grandeza da minha profissão. Prometo defender a educação de qualidade social, orientada pelos princípios éticos da solidariedade, igualdade, participação e justiça social. Cumprir como educador ou educadora a minha responsabilidade de educar crianças, jovens e adultos e desempenhar as demais funções no âmbito educacional. Ao iniciar esta nova etapa da minha vida, prometo buscar na experiência de cada dia os ideais da verdade e da justiça. Prometo manter, acima das aspirações pessoais, o sentido da paz social e da harmonia coletiva. Prometo que na luta que se inicia, respeitarei o espaço de cada indivíduo. Prometo que lutarei por minha justa realização profissional, porém preservando, acima de tudo, a minha dignidade e a dignidade de cada um. Senhoras e senhores, o reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, o professor Marcelo Brito Carneiro Leão, no uso de suas atribuições estatutárias, concederá o grau aos formandos dos cursos de licenciaturas. Eu, Marcelo Brito Carneiro Leão, reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no uso de minhas atribuições estatutárias, concedo-vos o grau de licenciado e licenciada em Artes Visuais, licenciado e licenciada em Ciências Agrícolas, licenciado e licenciada em Ciências Biológicas, licenciado e licenciada em Computação, licenciado e licenciada em Educação Física, licenciado e licenciada em Física, licenciado e licenciada em História, licenciado e licenciada em Letras, licenciado e licenciada em Matemática, licenciado e licenciado em Pedagogia e licenciado e licenciado em Química. Parabéns aos mais novos licenciados e licenciadas formados pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. O cerimonial comunica que os laureados dos cursos presenciais serão indicados apenas quando o do fechamento do semestre. Portanto, serão projetados os nomes dos formandos laureados apenas da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, referente ao segundo semestre do ano de 2020. Thank you.
Convida-se o reitor desta universidade, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, para realizar a leitura da concessão das laureas e parabenizar os laureados. A laurea é um diploma de honra ao mérito ao aluno ou aluna que obteve a melhor média durante todo o seu curso. Para conhecimento de todos, eu vou fazer a leitura do termo do diploma de honra ao mérito. República Federativa do Brasil, Ministério da Educação, Universidade Federal Rural de Pernambuco. O reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no uso de suas atribuições e tendo em vista o que consta da Resolução 126/2016, de 7 de novembro de 2016, do Conselho Universitário, e atendendo o que preceitua o Regimento Geral da UFRPE, concede o diploma de honra ao mérito em reconhecimento ao aluno ou aluna, laureado ou laureada, do curso de graduação que obteve a melhor classificação na turma. Para fins de direito, expede-se o presente diploma, Recife, 19 de maio de 2021, que vai assinado por mim, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, reitor da UFRPE. Parabéns aos laureados e laureadas da UFRPE. O cerimonial informa. Os estudantes laureados receberão o documento da laurea na Secretaria-Geral dos Conselhos Superiores desta instituição, quando da assinatura da ata oficial da formatura. Todos os formandos devem acompanhar a liberação da assinatura da ata oficial no site da UFRPE. Os homenageados que estão assistindo esta cerimônia pelo canal da UFRPE no YouTube devem preencher o formulário online de confirmação de presença, que está disponível no chat. É por meio dessa confirmação que será gerado o relatório de presença que seguirá a Secretaria-Geral dos Conselhos Superiores para a emissão de declaração de homenageados. E, neste momento, com muita honra, convida-se o diretor-geral e acadêmico da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, o AXA, professor Marcos César Santos Oriar, para fazer a sua saudação aos mais novos formandos. Boa tarde a todos. Eu queria saudar o nosso reitor, professor Marcelo Carneiro Leão, saudar a nossa pró-reitora, saudar os diretores das outras unidades e parabenizar todos os nossos formandos. Me permitam aqui me dirigir particularmente aos nossos estudantes, os estudantes da nossa querida Escola de Engenharias, e vocês, nesse momento que terminam essa etapa, natural, é característico da sociedades humanas, os rituais de passagem, e esse é um ritual, para além da parte formal, da titulação, da diplomação, é um momento de celebração, então, meus parabéns a todos esses estudantes que estão concluindo essa etapa, e lembrar que nessas etapas nós vivemos um momento, foram anos de trabalho, mérito de vocês de chegarem aqui. Compartilhamos esforços para transmitir o máximo de formação, de preparação, deixá-los prontos para o que vem em seguida. Então, nessa etapa, aprendemos juntos, né? Tivemos anos de interação, de esforços, e tudo isso se comemora no momento que você chega ao fim dessa etapa. Então, dividindo com vocês esse momento, eu quero projetar um pouco o que vem em seguida. E eu queria dividir com vocês as etapas seguintes. Seremos orgulhosos de tudo que vocês vierem a obter no futuro como profissão, no emprego da profissão, ou nos cursos de pós-graduação que venham a fazer, ou nas etapas seguintes. Vocês levaram consigo uma parte da nossa escola de engenharia, da formação que vocês tiveram,
forte treinamento técnico, científico que a gente passou nessa etapa. E vocês, por outro lado, esperam que vão ter orgulho dessa instituição, que faremos todo o esforço porque ela conseguir, continue a crescer, a formar jovens brilhantes como vocês, e que vocês tenham orgulho, sim, de serem membros, parte dessa instituição. Então, em conclusão, eu repito minhas felicitações a todos os formandos e desejando uma feliz trajetória para cada um de vocês pelo merecido diploma que conseguiram até esse momento. Parabéns a todos. Boa tarde. Agradecemos as palavras do professor Marcos César Santos Oriá. E com muita alegria, convida-se o diretor-geral e acadêmico da Unidade Acadêmica da Educação à Distância e Tecnologia, UEADETEC, professor Jorge da Silva Correia Neto, para fazer a sua saudação aos mais novos formados. Boa tarde a todos. Inicialmente, gostaria de saudar nosso reitor, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, em nome do qual saúdo a todos os membros da banca, da mesa. Gostaria de continuar essa fala, me dirigindo diretamente a vocês, formandos e agora já formados, e a todos os familiares que acompanham à distância essa solenidade. É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Melhor ainda seria se tivesse a possibilidade de estarmos presencialmente, dando um abraço, tirando aquela foto, que é tão tradicional, mas o momento não permite. Nesse sentido, então, eu queria parabenizar ainda mais a todos que conseguiram se formar no meio de todo esse tormento que assola nossa sociedade. Tormento do ponto de vista familiar, de indivíduos, de perdas, mas também de conquistas. A todo momento nós vemos que a vida faz desse tipo de coisa. Alguns se vão, alguns vêm, novas vidas chegando por aqui, e muitas pessoas tendo vitórias. E essa de vocês é uma importante vitória, tanto para cada um de vocês e suas famílias, como para nós também, professores, equipe de gestão, servidores, técnicos, terceirizados e todo um conjunto de pessoas que viabiliza que essa educação de qualidade chegue até vocês e que vocês consigam absorver conhecimento, habilidades e muita atitude. Atitude para vencer a vida, vencer os desafios e que vocês vão com certeza passar isso para seus filhos e outros familiares. Muitas vezes é a primeira vez que a família tem um aluno graduado, em especial numa universidade federal pública e inclusiva como a nossa. Então, gostaria de finalizar minha fala dizendo que, como disse Saint-Exupéry, cada um que passa por nós deixa um pouquinho de si, mas leva um pouquinho de nós. Espero que cada um de vocês possa levar com orgulho esse nome, o UFRPE, no coração. Um abraço, boa tarde a todos. Agradecemos as considerações e palavras do professor Jorge da Silva Correia Neto. Convida-se neste momento, com muita alegria, a diretora-geral e acadêmica da Unidade Acadêmica de Serra Talhada, UASTE, professora Ellen Karine Diniz Viegas, para saudar os novos concluintes. Boa tarde a todos e todas. É com muita alegria que eu tenho o prazer de saudar essa mesa em nome do nosso magnífico reitor, professor Marcelo Carneiro Leão. Agradeço toda a dedicação dos nossos professores, todos os nossos servidores técnicos, terceirizados, que auxiliaram para que pudéssemos estar juntos virtualmente hoje. E
Saúdo especialmente os nossos formandos, porque sem vocês essa casa não tem sentido algum. Vocês todos são vitoriosos por diversos fatores, principalmente por terem conseguido chegar até aqui nesse momento, um momento particular, porque estamos separados fisicamente, mas estamos sempre juntos mentalmente, nesse momento tão especial. E isso é uma vitória não só dos alunos, mas também das vossas famílias, porque vocês trilharam um caminho fantástico, com muita alegria, muito sofrimento, e conseguiram chegar até aqui atingindo o máximo objetivo, que é ser oficialmente um profissional. Um profissional formado por uma universidade pública, inclusiva, de extrema qualidade. Hoje estamos presentes aqui, nosso reitor, nossa pró-reitora de educação, de ensino, nossos três diretores, mas nós não somos desse cargo, nós estamos nesse cargo, porque, na verdade, nós somos professores. E, acima de tudo, todos nós aqui somos educadores. É isso que nós somos, é isso que nós fazemos, e é para isso que nós estamos aqui. Parabéns a todos vocês. A UASH, ela sempre vai estar aqui com vocês e por vocês. E, acima de tudo, lembrem-se, vocês estão no caminho correto, que é o caminho da educação. E isso é essencial. Educação para todos, vacina para todos, é isso que nós desejamos para cada um dos senhores e das senhoras. Parabéns, não mais agora nossos alunos, agora nossos ex-alunos e, oficialmente, nossos colegas de trabalho. Vocês são fantásticos e merecem cada parte dessa vitória e desse sucesso. Uma ótima tarde a todos e todas. Obrigada. Agradecemos a saudação da professora Ellen Karine Diniz Viegas, diretora da Unidade Acadêmica de Serra Talhada. O cerimonial pede desculpas por não ter sido exibido o vídeo do juramentista de bacharelado em Ciências Biológicas. Queremos saber se da parte técnica já é possível viabilizar. Pronto, a juramentista é a formanda Amanda Letícia Florentino Mandu Bezerra, curso Bacharelado em Ciências Biológicas. Juro, pela minha fé e pela minha honra, e de acordo com os princípios éticos do biólogo, exercer as minhas atividades profissionais com honestidade, em defesa da vida, estimulando o desenvolvimento científico, tecnológico e humanístico, com justiça e paz. Pronto, e neste momento, nosso reitor vai conceder o grau a todos os estudantes do curso Bacharelado em Ciências Biológicas. Eu, Marcelo Brito Carneiro Leão, reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no uso de minhas atribuições estatutárias, concedo o grau de bacharel e bacharela em Ciências Biológicas. Parabéns a todos os alunos, neste momento formados, bacharéis e licenciados pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Uma salva de palmas para todos os nossos formandos que a Universidade hoje entrega à sociedade pernambucana.
E neste momento convida-se a Pro-Reitora de Ensino de Graduação, professora Maria do Socorro de Lima Oliveira, para fazer a sua saudação aos mais novos profissionais formados pela nossa UFRPE. Boa tarde a todas e a todos. Gostaria de cumprimentar o nosso reitor, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, cumprimentar o diretor da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, Jorge Correia, a diretora da Unidade Acadêmica de Serra Talhada, Eli Viegas, e o diretor da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, o professor Marcos Oriá. Nós hoje estamos num momento muito feliz para a nossa universidade. E por esse motivo, que é o momento de colação de grau dos nossos estudantes, agora já formados, profissionais que levarão a ciência e a educação para a sociedade pernambucana e brasileira, gostaria de dizer que é com muito prazer que eu vos falo, que eu agradeço por terem escolhido a UFRPE, por terem confiado na gente. Gostaria de fazer um cumprimento especial a todos vocês, a todas vocês. Também preciso cumprimentar todos os profissionais da educação que fizeram parte de suas trajetórias. Profissionais técnicos administrativos, docentes, os coordenadores e coordenadoras de curso que caminharam junto com vocês nessa jornada, nessa aventura que é a Universidade Pública Federal, que é a UFRPE. Quero cumprimentar também a família de vocês, que se esforçou bastante, que apoiou, que pegou na mão, que caminhou junto com vocês também e que fizeram de vocês o que vocês são hoje, profissionais formados. Vocês que estão nos assistindo aí no YouTube, saibam que hoje eu gostaria, assim como vocês, de estar naquele auditório com mais de 3 mil pessoas. Ou lá na quadra da UAST, festejando com cada um e cada uma. Lembrando das Mirelas, dos Caios, Antônios, Marias, Josés, Felicianos, Maiaras, Carmes, Carlos, Rebecas, nome de estudantes que hoje colaram seu grau, que concluíram seus cursos. Seria maravilhoso nos abraçarmos, festejarmos, tirarmos fotos, comemorarmos esse momento tão especial e tão bonito para a vida de vocês e para a nossa universidade. É neste momento que nós cumprimos com o nosso objetivo de trazer o ensino público de qualidade e de fazer, junto com vocês, essa trajetória até esse momento da colação de grau. Não posso deixar de registrar a minha tristeza e a minha solidariedade para as famílias de milhares de brasileiros que faleceram acometidos da Covid-19. Por esse motivo, nós temos que festejar o momento em que temos a vida e que estamos nesta universidade com vocês na colação de grau. Trabalhamos muito para esse momento acontecer. Há um ano atrás, eu particularmente, à frente da Pró-Reitoria de Ensino de Graduação, estava muito preocupada com o futuro de vocês e se a gente ia ter esse momento para comemorar o momento do grau colado, o momento da formatura dos nossos estudantes. Com muito esforço coletivo de toda a universidade, com a garantia democrática que o nosso reitor fez questão de botar em prática, nós decidimos os rumos dos nossos períodos letivos excepcionais. Mais de 300 alunos em 2020.3, mais de 500 alunos em 2020.4. Tenho que estar muito feliz. Tenho que me alegrar bastante e parabenizar toda a equipe da UFRPE, todos os docentes da UFRPE, todos os técnicos e vocês que acreditaram nesse projeto e que hoje estão aqui para dizer para suas famílias e para a sociedade pernambucana e brasileira que se formaram na universidade como é a UFRPE.
Não poderia deixar também de esquecer que hoje é um momento de celebração, mas também de muita responsabilidade para cada um e cada uma de vocês. Como profissionais, vocês levarão o nome da UFRPE para sempre em suas vidas, e não só no diploma. Vocês também levarão conhecimento científico para a vida de várias pessoas e farão a mudança, farão a revolução na vida de vocês e dessas pessoas também. Eu estou muito feliz, estamos comemorando na universidade o centenário do nosso patrono da educação, Paulo Freire. E para ele, educação era, antes de qualquer coisa, liberdade, libertação, revolução, resistência, mudança. Claro que a evolução do trabalho de vocês na universidade causou, sim, uma revolução pessoal. Mas na educação, que não é um projeto de um, é um projeto de muitos, é um projeto coletivo, nós poderíamos, segundo Paulo Freire, dizer: nos orgulhamos dos jovens e das jovens que, com muito esforço, lá no sertão, aqui na Zona da Mata, no litoral, na UFRPE, que se estende por todo o território do nosso estado de Pernambuco e com a nossa unidade da educação à distância até em outros estados do nosso Brasil, que foram vocês, com todo o esforço, com toda a educação, que conseguiram construir a partir das suas unidades curriculares, dos seus trabalhos de conclusão de curso, de suas vivências aqui na universidade, presencialmente ou à distância, quer seja na educação à distância ou remotamente também à distância no nosso ensino presencial. Essa revolução que é a educação tem que ser um projeto de nação, tem que ser um projeto de um povo. E também, neste momento, não poderia deixar de mencionar a tristeza de ver a ameaça que estamos sofrendo na educação brasileira. Estou acompanhando toda a luta dos reitores das 69 universidades públicas que garantem o desenvolvimento da ciência no Brasil, que garantem a educação superior pública de qualidade. Todos os indicadores da educação superior, nós somos os melhores. E a luta hoje é por fazer a universidade funcionar, permanecer, resistir. Mas nós precisamos de vocês, de cada um e de cada uma. Não esqueçam, muitos de vocês voltarão para a minha universidade, o UFRPE. Eu falo minha porque é do meu coração, mas ela é nossa. Outros irão para outras universidades fazer pós-graduação. Alguns ficarão nas suas atividades profissionais, no mercado de trabalho, no mundo do trabalho. Seja qual for a escolha de vocês, a partir de agora, leve o nome da Universidade Pública Federal, da UFRPE, a nossa querida Ruralinda. E falem para as pessoas de suas famílias que convivem com você da importância da gente lutar para que essa instituição belíssima, revolucionária, que muda a vida de milhares de brasileiros, que traz a ciência para todos os setores da nossa sociedade, permaneça viva, pujante, funcionando. Brevemente, estaremos aqui com vocês numa cerimônia presencial, com certeza. Mas essa cerimônia de hoje não deixa de ser tão especial ou até mais especial. Fiquem com meu abraço caloroso. Fiquem com a minha emoção de estar hoje aqui com vocês. Eu estou vendo vocês lá no YouTube agora festejando, parabenizando, recebendo os parabéns por esse momento tão feliz que é a colação de grau. Muito obrigada, tenham um bom dia e muito sucesso na trajetória de vida de vocês e que a UFRPE continue presente em suas vidas. Agradecemos as palavras da Pró-Reitora de Ensino, professora Socorro Lima. Neste momento, iremos exibir, porque ficou com um pequeno probleminha técnico, de suporte técnico, iremos exibir o vídeo do representante dos cursos de Engenharia Mecânica, Elétrica e Materiais, bacharelado.
E logo em seguida, após esse vídeo exibido, o nosso reitor, professor Marcelo, fará a concessão do grau para esses três cursos, que é apenas um juramento. Juro que, no cumprimento do meu dever de engenheiro, não me deixarei cegar pelo brilho da tecnologia, de forma a não me esquecer de que trabalharei eticamente, utilizando a máquina de modo racional para o bem do homem. Respeitarei a natureza, projetando e construindo equipamentos que contribuam para o desenvolvimento sustentável, além de colocar todo o meu conhecimento científico a serviço do conforto e do desenvolvimento da humanidade. Eu, Marcelo Brito Carneiro Leão, reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no uso de minhas atribuições estatutárias, concedo-vos o grau de bacharel e bacharela em engenharia elétrica, em engenharia mecânica e em engenharia de materiais. Parabéns aos novos bacharéis em engenharia elétrica, mecânica e materiais da UFRPE. Neste momento, por vídeo, será apresentada a mensagem de congratulações do vice-reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, professor Gabriel Rivas de Melo. Boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos e bem-vindas à colação de grau unificada da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Inicialmente, cumprimento ao magnífico reitor desta casa, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, presidente da mesa diretora dessa solenidade. Cumprimento a professora Maria do Socorro de Lima Oliveira, pró-reitora, nossa pró-reitora de ensino de graduação, em nome da qual saúdo os demais pró-reitores da UFRP. Cumprimento a professora Ellen Viegas, diretora da nossa unidade acadêmica de Serra Talhada, em nome da qual saúdo todos os integrantes desta unidade. Cumprimento o professor Marcos Oriá, diretor da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, em nome do qual saúdo todos os integrantes dessa unidade. Cumprimento o professor Jorge Correia, diretor da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, em nome do qual saúdo todos os integrantes desta unidade. Cumprimento o professor Vicente de Paulo Silva, coordenador do curso de Engenharia Ambiental, em nome do qual saúdo os demais coordenadores e coordenadoras dos cursos de graduação da UFRPE. Cumprimento o queridíssimo professor Vinícius Dantas, que neste momento está sendo homenageado nesta solenidade pelos formandos do curso de Engenharia de Materiais da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, em nome do qual saúdo todos os docentes da UFRPE. Cumprimento também a técnica administrativa Rafaela Simões Egito, homenageada também nesta solenidade pelos formandos do curso de Engenharia Elétrica da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, em nome da qual saúdo os demais técnicos e técnicas da UFRPE. Cumprimento a colaboradora Maria do Socorro Gomes, da empresa Ceval, prestadora de serviços à UFRPE, em nome da qual saúdo aos demais colaboradores e colaboradoras da UFRPE. Cumprimento agora o formando Antônio Douglas Ferreira da Silva, do curso de Licenciatura em Física, da Unidade Acadêmica de Educação à Distância e Tecnologia, em nome do qual saúdo todos os formandos e formandas e demais discentes da UFRPE. E agora, não menos importante, cumprimento em especial a vocês, pais, mães e demais familiares, amigos e amigas, parceiros e parceiras, convidados que esperaram ansiosos por esse dia. Que bom, esse dia chegou, e com ele mais um ciclo em suas vidas se encerra. Isso é o que pensamos, né? Mas uma nova etapa se inicia,
com novos desafios, como o mundo do trabalho, o empreender, o inovar ou continuar a formação. Ufa, vocês pensam que estava tudo pronto, né? Mas a vida é assim, é cheia de ciclos, desafios, oportunidades, fracassos e sucessos. Mas com objetividade, convicção, esperança e o conhecimento adquirido, vocês vão construir um novo futuro. E em suas memórias vai ficar esse espaço temporal da convivência universitária, que foi desafiador, enriquecedor e gratificante. Puro aprendizado de vida. Nunca mais vocês vão esquecer esse período, ainda mais em plena pandemia, imaginem. E como está sendo tudo diferente, isso vai nos marcar para sempre. A universidade, ela conduziu esse ciclo com vocês, e outros virão. E nela temos que reconhecer o seu papel, a sua importância e o seu comprometimento com a formação de vocês, com a geração do conhecimento e como sendo proponente de soluções para os problemas e desafios da sociedade. É assim que fazemos ciência. A universidade é o agente transformador de sonhos em realidade, mas principalmente investe na formação cidadã, pois somente desta forma vocês, sim, serão agentes de transformação de sonhos em realidade. E poderão transformar uma sociedade mais justa e igualitária. Não podemos deixar nesse momento de mencionar todo o apoio daqueles que lhes cercam e que de forma direta ou indireta fizeram a diferença para vocês. A eles, façam seus eternos agradecimentos. E sejam felizes. Meu muito obrigado pela atenção. E uma boa tarde. Agradecemos o pronunciamento do nosso vice-reitor, professor Gabriel Rivas de Melo. Neste momento, com muita honra, convida-se o reitor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, para realizar o seu pronunciamento. Boa tarde a todas e todos. Saudar aqui de forma presencial a professora Socorro, nossa pró-reitora de ensino de graduação, professor Jorge, diretor da nossa UADETEC, professora Ellen, diretora da nossa Unidade Acadêmica de Serra Talhada, professor Ariá, diretor da Unidade Acadêmica do Cabo de Santo Agostinho, nossa querida UACSA. Saudar a todos os professores, técnicos, terceirizados que compõem a Universidade Federal Rural de Pernambuco. Saudar, em nome da professora Cíntia Oliveira, patronesse do curso de licenciatura em Química da UAST, saudar todos os paraninfos e paraninfas. Saudar a professora Flávia Carolina Lins, homenageada do curso de licenciatura em Ciências Biológicas, em nome dela, saudar todos os patronos, patronesses, coordenadores e coordenadoras e professores homenageados e homenageadas. E faço um parênteses para agradecer do fundo do coração a minha escolha como patrono do curso de zootecnia da unidade de Recife. Gente, a gente gostaria muito de estar hoje lá no Centro de Convenções, como sempre fazemos, acolhendo todas e todos na nossa colação de grau. Felizmente, estamos envoltos numa pandemia que, mais infelizmente ainda em nosso país, agravada por uma falta de condução adequada a esse processo, enquanto outros países já estão saindo das crises sanitárias e econômicas, infelizmente, a gente continua. E fazendo um parênteses, eu queria externar todo o meu respeito e meus sentimentos aos quase 450 mil mortes nesse país e a todos os familiares. Que a gente possa cobrar dos nossos governantes cada vez mais isolamento social, uso de máscaras e, principalmente, vacina para todos. E, nesse sentido, tivemos que fazer essa colação de grau de forma remota.
E, obviamente, é um desafio. E aí eu já peço desculpas, porque sempre vai acontecer alguns problemas. Mas tem também um lado bom, gente. Eu estava acompanhando o chat, e chats nessas lives, nessas solenidades, as pessoas se expressam e mostram um pouco do que elas são. Então, estava acompanhando, e graças a Deus, a grande maioria conduzindo-se nos chats de forma educada, de forma respeitosa, como deve ser um cidadão e uma cidadã. Infelizmente, a gente percebe que sempre entra alguém para... Mas expressa também, ao lado, expressa também a personalidade e o caráter dessas pessoas. Então, eu queria, em respeito a quem estava acompanhando no chat, dizer a todos que se manifestaram de uma forma cordata, de uma forma alegre, porque esse é um dia de alegria, que vocês representam, de fato, o melhor que a gente tem da nossa sociedade. Eu vou tentar dividir a minha fala em três partes, uma mais geral, depois uma mais para um agrupamento do núcleo familiar e de amigos de cada um e cada uma, e depois tocar no coração, tentar tocar no coração individualmente de cada um e cada uma. Por isso que, a partir de agora, a minha gratidão, meus respeitos, meus parabéns a todos os já formados pela UFRPE nessa colação. Eu costumo dizer, gente, que a gente, quando constrói uma carreira profissional, é muito lícito e muito justo que a gente busque a realização pessoal, um bom emprego, um bom empreendimento, para o sustento nosso, das nossas famílias, mas isso não é excludente, não é excludente de a gente contribuir com a nossa formação para a construção de um mundo mais justo. E aí eu queria falar diretamente para vocês, queridos novos profissionais formados pela UFRPE. Busquem a sua realização profissional, mas não esqueçam que o seu trabalho, a sua ação, é definitiva para a sociedade que a gente quer construir para o futuro do nosso país, das pessoas que convivem conosco. Eu estava lendo, há algum tempo atrás, um exemplo, uma metáfora colocada por um economista chamado Eduardo Moreira, que ele colocava a economia do mundo como um parque onde brincavam crianças, um parque de areia, onde nesse parque tinham altos montes e grandes buracos. E aí ele comparava esses altos montes a grandes buracos, a diferença social que existe no mundo. Os mais ricos, que seriam esses grandes montes, e os buracos, que seriam as pessoas com maior vulnerabilidade socioeconômica. Só para dar um dado, aqui no Brasil, 1% da população detém 30% da renda, que é bens e serviços. 1% dos mais ricos detém 50% das terras produtivas desse país. E 1% dos mais ricos detém mais de 90% do dinheiro desse país. Ou seja, o Brasil é um playground, um parque de areia com altos montes e muitos buracos. E, infelizmente, a cultura que tenta se estabelecer para as pessoas, e aí eu queria que vocês, no labor de vocês, na execução do trabalho de vocês, pensassem um pouco diferente. A ideia da centralidade de desenvolvimento hoje vigente no mundo é de que a gente precisa que as nações precisam trabalhar mais, cada vez mais, isso chamo de desenvolvimento econômico, para arrumar mais areia para tapar os buracos. Esse mesmo economista fez um estudo que, para a gente reduzir esses buracos, ou seja, essa desigualdade, a economia mundial teria que crescer da ordem de 17.500%. Não estou equivocado, 17.500%. Não existe matéria-prima, não existe bens, não existe capacidade produtiva, não existe serviço que vá fazer com que essa sociedade, com esses países, o mundo como um todo, possa atingir esse desenvolvimento. Então, nós não vamos reduzir desigualdades sociais aumentando o crescimento, a produção, os bens e serviços, porque nós não temos capacidade. O que precisamos fazer é reduzir os montes um pouco,
retirar areia desses montes para colocar nesses buracos. Isso significa transferência de renda, isso significa justiça social. Então, que vocês, nos trabalhos de vocês, possam, no seu labor, tirar um pouco dessa terra, desses altos montes, e colocar nesses buracos, para que a gente tenha uma sociedade mais justa, um parque de areia mais igualitário, onde todo mundo possa brincar e construir suas vidas. A segunda mensagem que eu queria deixar, e faço em tom de brincadeira, nós desenvolvemos aqui, quem já ouviu essa metáfora, eu já repeti algumas vezes, nós desenvolvemos uma tecnologia que os nossos diplomas, que normalmente vai assinado por mim, pela diretora de Registro e Controle Acadêmico e pelo aluno ou aluna formando, nós desenvolvemos um papel mágico, uma tinta mágica, que quando você olha para o diploma, você só vê a minha assinatura, a sua e a da diretora do DRCA. Mas se vocês com aquele papel na mão, aquele diploma, procurarem todas aquelas pessoas que foram importantes para que vocês tivessem esse diploma e disserem uma simples palavra, gratidão, automaticamente, de forma mágica, o nome dessas pessoas aparecerão nesse diploma. É o nome do pai, da mãe, do esposo, do companheiro, da companheira, do amigo. Façam isso ao final dessa solenidade. Digam gratidão àqueles que ajudaram a hoje vocês estarem colando grau, porque a colação de grau de vocês não é só de vocês, porque ninguém chega a algum lugar sozinho. O diploma de vocês hoje é uma construção de várias pessoas, e essas pessoas merecem que vocês expressem a gratidão. E aí o diploma, de forma mágica, conterá todos os nomes de cada um e cada um que estão no coração de vocês. Façam isso com aqueles que estão ao seu lado agora, ou, se não tiver, ligue para essas pessoas após a solenidade. Se alguma dessas pessoas, eu tenho certeza que muitas delas já não estão mais nesse plano espiritual, em pensamento agradeça, que também foram importantes à sua construção. E para ir por fim da minha fala, eu vou tentar agora falar um pouco mais individualizado a cada um e a cada um. E vou usar também uma metáfora. Eu gosto muito das analogias, das metáforas. E eu vou usar a analogia, a metáfora do sorriso. Há dois tipos de sorriso. Aquele sorriso da boca, dos dentes, que parece para quem olha desapercebidamente que a pessoa está feliz. E há um outro sorriso, aquele que é também dos dentes, da boca, mas é fundamentalmente do espírito. Aquele, de fato, é o sorriso da felicidade. E como a gente consegue diferenciar esses dois sorrisos? Como eu posso passar do meu sorriso superficial, simplista, da boca e dos dentes, para um sorriso profundo da boca, dos dentes, mas da alma, do espírito? É quando a gente entende que felicidade é algo que só existe de forma coletiva. Ninguém consegue ser feliz para si somente. Essa é o sorriso. Ela pode até achar, de forma errônea, a vida leve, aquilo, uma alegria superficial. Esse é o sorriso dos dentes, da boca, porque é uma felicidade individual. Agora, se vocês, no trabalho de vocês, dos cursos que vocês hoje se formaram, além da sua realização profissional, do seu sorriso do dente e da boca, puder contribuir para a construção de um mundo mais justo, de uma sociedade melhor, tenham certeza que em vários momentos das suas vidas vocês vão sorrir não somente com os dentes e a boca, vocês vão sorrir com a alma, com o espírito. E aí vocês terão conseguido atingir a plena felicidade. Então é isso que eu deixo para vocês, essa mensagem. Construam suas vidas profissionais, pessoais, mas entendam que a existência nossa aqui nesse planeta, ela só vai ser efetivamente produtiva e consistente se a gente contribuir para uma construção da sociedade mais justa. Ok, gente?
Parabéns mais uma vez. E finalizo. Sei que hoje é um momento de alegria, mas é importante deixar isso de forma explícita, porque ontem eu estava dando uma entrevista numa rádio sobre os cortes orçamentários e a última pergunta do repórter foi: qual é o maior orgulho que você tem da UFRPE? Poderia citar vários. Eu disse, olha, se eu for citar as várias ações, os projetos, a gente ficaria um tempo todo. Mas o maior orgulho que eu tenho de hoje, depois de ter sido estudante, ser professor e estar há um ano e alguns dias como reitor dessa casa, o meu maior orgulho é a comunidade universitária UFRPE. São seus docentes, são seus técnicos, são seus terceirizados e são seus alunas e alunos. Então, é esse orgulho. E aí, em nome de vocês, tenham certeza que a gente vai continuar trabalhando. A Universidade Federal Rural de Pernambuco resistirá a qualquer ataque. Porque universidade pública importa. Porque educação transforma as pessoas. E as pessoas transformam o mundo. Então, muito obrigado a todas e todas. Um grande abraço. Agradecemos o pronunciamento do nosso reitor, professor Marcelo Brito Carneiro Leão. E com muita honra, esta instituição fará a projeção dos nomes dos mais novos profissionais formados pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Inicia-se pelos cursos e ordem alfabética.
Convida-se o reitor desta universidade, professor Marcelo Brito Carneiro Leão, para declarar o encerramento desta cerimônia. Antes de declarar o encerramento, eu queria agradecer, como sempre, a competência, o esforço do nosso cerimonial, na pessoa de Simone e de todos os demais, a empresa que está hoje nos ajudando aqui nessa transmissão, ao meu querido maestro e amigo Lúcio, pela emocionante e brilhante trilha musical escolhida. Queria, para finalizar e para encerrar, deixar um abraço e dizer que tudo que acontece hoje na Universidade Federal Rural de Pernambuco, eu divido com uma pessoa que me ajuda bastante e que toca a universidade, que é o professor Gabriel Rivas, nosso vice-reitor, que por alguns motivos não pôde estar presente presencialmente, mas deixou sua mensagem. Enfim, espero que em breve a gente possa arrancar essa danada dessa máscara, estar lá no centro de convenções, se abraçando, tirando foto, ficar olhando aqui para essas cadeiras vazias do Salão Nobre. Se por um lado a gente tem a alegria de ter mais de 500 formandos hoje, a gente tem sente uma tristeza de não estar podendo abraçar. Então, sinta-se um abraço, cada um e cada uma, de forma virtual. Enfim, eu declaro o encerramento dessa solenidade de colação de grau dos cursos de graduação presencial e à distância da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Tenham todos uma boa tarde.